Dizem que ele usava um livro de São Cipriano. Diz o povo que ele sumia de costa na parede. Eu nunca vi, né? Não vou mentir. De virar lobisomem. Há quem diga que ele incorporava também o personagem aí, a figura do lobisomem aqui na nossa região. Eu acredito que o Zé Moura não era quem, hein? Que ele ainda hoje faz coisa se ele quiser. Acredita? Fala dele pra ver. É com alegria que a Associação de Reisados de Poço do José de Moura tem a honra de convidar toda a comunidade em geral para participar e prestigiar conosco já, agora mesmo, deste lindo cortejo que iremos lá para o ginásio, fazendo o encerramento da Folia de Reis!